borboletinha aqui, ó. Filmando aqui as borboletinhas, né? Aqui, esse mocózinho aqui, né? E é isso aí, galera. Vamos aqui tomar um banho. Tomar um banho aqui, né? Pra tirar a naca, né? E dá final a esse vídeo aí, né? Pra a gente poder acabar o vídeo aí, né? Curta aí se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, e bem, obrigado, tchau!